devolver a reproduzir vídeo configuração desativado HDHQSDL reproductor de vídeo de Dailymotion política de privacidade vídeo proporcionado por Dailymotion Washington 11 de julho F. Los líderes democratas del Congresso de EU Nancy Pelosi Y. Chuck Schumer acusaram o ao presidente do país Donald Trump de ser mais fiel a seu homólogo russo, Vladimir Putin, que a seus aliados de la OTAN, à la luz de suas recentes declarações sobre a Alemanha, los insultos descarados y la denigração de uno de los aliados mais firmes de EU e Alemanha, es una vergüenza. Seu comportamento é o de Trump, esta banana e outra cena profundamente perturbadora de que é o presidente is mais fiel ao presidente Putin que a nuestros aliados de la OTAN, afirmaram Pelosi e Y. Schumer em la nota. De esta maneira, los dirigentes democratas reaccionaban a los comentarios que hizo hoy Trump en Bruselas, donde aseguró que Alemania está totalmente controlada por Rusia debido a la energía que recibe desde ese país Y, en particular por el proyecto de gasoducto Nord Stream e que conectará directamente ambos estados. Alemanha está totalmente controlada por Rússia, diz o mandatário ao início de uma reunião bilateral com o secretário-geral de la OTAN, Jens Stoltenberg, previa a cumbre de chefes de Estado Y de governo de la aliança que se celebra entre o Y e o Ruevis em Bruselas. Trump participa em essa cumbre antes de viajar ao Reino Unido Y, depois, a Helsinki, onde é o lunes tiene previsto reunir-se com Putin. Pelosi e Y. Schumer, líderes de los democratas em la Cámara Baja Y alta del Congresso de EU, respectivamente, consideraram que se Trump abandona o encontro com Putin sem garantias blindadas Y medidas concretas para o cese total de los ataques rusos a la democracia estadounidense, la reunião será um fracasso. Y advertiram de que seria um grave passo atrás para o futuro da ordem internacional Y la seguridad global. Uma reunião exitosa com Putin significa acción real. Agora, é o presidente necessita recordar que como comandante em jefe, seu dever é proteger ao pueblo estadounidense de ameaças estrangeiras no vender nuestra democracia a Putin, indicaram Pelosi e Y. Schumer. Mas NOTICISNMSNK países são aliados Y coalizan enemigos fluente, expresso. Smoke shit.